pai, eu não fui! Filha da puta, sem mãe do caralho! Você quer matar essa quinta essa em China? Depois ela não salvar? Fica calmo! Vai se fuder! Você entregou a gente! Deixa eu explicar! Foda-se! Você não tem lealdade! Você tá trabalhando com o Shang! Não! Eu não sou leal ao Shang! Ele queria Jinjie morto! Era minha missão proteger ele! É, olha onde ele chegou! Ele é um homem morto! Não! Ele não tá morto! Cala a boca, tá... crianças! A não ser quem queira morrer aqui! Nós vamos agora! Peguem suas armas! Lutem depois! Andem! Não acredito nessa merda do caralho! Hora de sair daqui! Sargento, me ajuda com o portão! Hacker, trouxe isso pra você! Você ainda tá com binóculo? Gelo? Que porra de lugar é esse? Olha aquilo! Liberdade! Bom lugar! Cuidado aí! Com você? Pode ter certeza que sim. Irish, eu tô do teu lado! Ah, tá. Pode crer. Me poupe. Se eu não tivesse te capturado em Singapura, a gente já era. E o Park, hein? E o Park? Você salvou ele também? Patrulha, lá perto da torre. A neve serve de cobertura.
neve pra tudo quanto é canto. Estão vindo pela ladeira! Protejam-se! Protejam-se! Eles têm lança-granadas! Lá no cume! Entendido? Thank you.
posicionar. Bela mira! Vamos lá, cara. Vamos saindo. Chapa de metal. Essa coisa é a lata e a gente é a sardinha. Você tem uma ideia melhor, Alex? Você disse mais cedo que Jin-Jie não morreu. Xiang tentou matar ele, mas falhou. Agora ele está a bordo do SS Valkyrie. Entre aspas, seu marido? Sim, nosso disfarce da CIA. Se Xiang descobrir onde ele está escondido, a China corre grande perigo. Que se foda, China. Todo mundo no nosso navio está em perigo. Não podemos fazer mais nada, meu amigo. Mas quem é você? Quem é esse cara, porra? Isso fazia parte da porra do plano? Helicóptero! Chegando! Estão bem? Eu vou viver. O russo morreu. Pelo menos ele morreu livre. Levanta. Temos muito chão pela frente.